Essa música é um pedido da Ângela. Do que adianta apagar meu número da agenda, se você sabe que ele tá gravado dentro da sua memória? Do que adianta tomar todas no fim de semana, se na segunda-feira vai se repetir a mesma história? Você vai acordar, se olhar no espelho, e aí vai lembrar que existe um sujeito que você tenta e não consegue esquecer, que não consegue esquecer. E quando se tocar que não tem volta, você vai querer voltar, faça uma aposta. Vai sentir por dentro tão vazia, vai ver que era feliz e não sabia. Vai sobrar espaço na sua cama, mas vai faltar alguém pra dizer que te ama. Mesmo ele tendo mil defeitos, ninguém te completava como aquele sujeito. Vai acordar, se olhar no espelho, e aí vai lembrar que existe um sujeito que você tenta e não consegue esquecer, que não consegue esquecer. E quando se tocar que não tem volta, você vai querer voltar, faça uma aposta. Vai sentir por dentro tão vazia, vai ver que era feliz e não sabia. Vai sobrar espaço na sua cama, mas vai faltar alguém pra dizer que te ama. Mesmo ele tendo mil defeitos, ninguém te completava como aquele sujeito. Então é isso aí, muito obrigado a você por assistir mais esse vídeo e até a próxima. Valeu!